Confira as ofertas de hoje em magazineluiza.com.br e a sua sugestão de produto numa pesquisa de preço feita para você pelo seu canal de ofertas e variedades Sofia TV. Seja muito bem-vindo, obrigada aos inscritos pelo voto de confiança. Se você é novo no canal, lembre-se de se inscrever, ativar o sininho, compartilhar o vídeo com quem gosta desse tipo de conteúdo e principalmente deixar o seu gostei. Assim você é notificado sempre que a gente postar vídeo novo. Seja muito bem-vindo, Sofia TV, o seu canal de ofertas, e para achar os nossos vídeos, digite ofertas Sofia TV, Sofia com PH. Conjunto sala de jantar com 4 cadeiras Ágata Expresso Móveis de R$ 1.135,5 por R$ 729,68 com extra 10% de desconto para pagamentos à vista ou R$ 810,75 em 12 de 67 e 56. Conjunto sala de jantar, mesa e 4 cadeiras Almira Expresso Móveis de R$ 713,86 por R$ 509,90 em 12 de 42 e 49. Conjunto sala de jantar Madeza Magda, mesa tampo de vidro com 4 cadeiras de R$ 639,99 por R$ 489,99 em 12 de 40,83. Conjunto sala de jantar, mesa 4 cadeiras Luiza Expresso Móveis de R$ 1.189,86 por R$ 759,90 em 12 de 63,33. Conjunto de mesa clara para sala de jantar com 4 cadeiras Thaís Simol de R$ 2.399 por R$ 1.251 em 12 de 104,25. Sofia TV, o seu canal de ofertas. Conjunto sala de jantar, mesa, tampo de vidro e 4 cadeiras Cell Móveis de R$ 1.786 por R$ 689,91 em 12 de 57,49. Conjunto sala de jantar, mesa, tampo de vidro, 4 cadeiras, Capesberg, de R$ 1.231,86 por R$ 879,90 em 12 de 73,33. Conjunto sala de jantar, Tóquio, mesa, 4 cadeiras, Arte Panta, de R$ 1.357,86 por R$ 899,90 em 12 de 74,99. Conjunto sala de jantar, mesa Sevilha, tampo de vidro, 4 cadeiras Vitória Expresso Móveis de R$ 1.391,93 por R$ 994,24 em 12 de 82,85. Conjunto sala de jantar Madeza Luci, mesa tampo de vidro com 4 cadeiras de R$ 709,99 por R$ 609,99 em 12 de 50,83. Conjunto sala de jantar Ana com tampo de vidro, cadeiras estofadas e aparador com gaveta Nilceval de R$ 2.538,78 por R$ 1.571,82 em 5 de 314,36. A melhor seleção você encontra aqui no seu canal Sofia TV. Conjunto sala de jantar mesa redonda Isabela Nilceval de R$ 1.630,98 por R$ 998,58 em 5 de 199,72. Conjunto sala de jantar mesa Madrid, 4 cadeiras Espanha Siena Móveis de R$ 1.063,86 por R$ 759,90 em 12 de 63,33. Conjunto sala de jantar com mesa 4 cadeiras Vintage Expresso Móveis de R$ 895,86 por R$ 629,89 em 12 de 52,49. Conjunto sala de jantar, mesa Classic, tampo de vidro, 4 cadeiras, Vitória Cell Móveis de R$ 1.147,86 por R$ 819,90 em 12 de 68,33. Conjunto sala de jantar, 4 cadeiras, Rafaela Expresso Móveis de R$ 1.024,92 por R$ 699,90 em 12 de 58,33. Conjunto sala de jantar, mesa com tampo de vidro, 4 cadeiras, Coronel Siena Móveis de R$ 842,14 por R$ 581,53 em 12 de 48,46. Conjunto de mesa redonda, tampo de vidro, 4 cadeiras, assento em corino, fio móveis de R$ 651,57 por R$ 455,41 em 12 de 37,95.
Conjunto sala de jantar Madeza Lucy, mesa tampo de vidro com 4 cadeiras de R$ 759,99 por R$ 548,99 à vista ou R$ 609,99 em 12 de 50 e 83. Conjunto sala de jantar, mesa tampo em vidro, Anitta, 4 cadeiras, Milena Simol, de R$ 1.021,86 por R$ 729,90 em 12 de 60 e 83. Conjunto sala de jantar, mesa tampo de vidro, 4 cadeiras, Portugal, Capesberg, de R$ 1.175,86 por R$ 839,90 em 12 de 69 e 99 sem juros. Sala de jantar Olímpia, 4 cadeiras, Grécia, Café, Rufato, de R$ 1.019 por R$ 699 em 10 de R$ 69,90. Melhor seleção aqui no seu canal Sofia TV. Conjunto sala de jantar com mesa, 4 cadeiras vintage, Expresso Móveis, de R$ 853,86 por R$ 609,90 em 12 de R$ 50,83. Conjunto de mesa Eiffel de vidro com base em madeira 90 cm mais 4 cadeiras IMES DSW de R$ 1.200 por R$ 974,55 em 3 de R$ 324,85. E o nosso vídeo continua, lembrando que o nosso acesso direto é o youtube.com/sofiatvbr, Sofia com PH, esse é o endereço da nossa página, compartilhe. Conjunto sala de jantar, mesa, tampo, MDF, Arezzo, 4 cadeiras, Espanha, Siena Móveis, de R$ 1.161,86 por R$ 829,90 em 12 de R$ 69,16. Conjunto sala de jantar, Madeza, Gaia, mesa, tampo de vidro com 4 cadeiras, R$ 1.049,99 em 12 vezes de R$ 87,50 sem juros. Mesa para sala de jantar, Anitta, 4 cadeiras, Laura Simol, de R$ 1.349,01 por R$ 1.089 em 10 vezes de R$ 108,90. Conjunto de mesa, Eiffel Ines, 1,20m, tampo de vidro, 4 cadeiras, Shop Design, de R$ 3.359,90 por R$ 2.199,90 em 10 vezes de R$ 219,99. E o seu canal Sofia TV volta a qualquer momento. Lembre-se de se inscrever, ativar o sininho, deixar o seu gostei, compartilhar com quem gosta desse tipo de vídeo e clicar num desses vídeos que estão aparecendo agora na sua tela. Muito obrigada pela companhia. Volte sempre. Até a próxima.